Batatinha chuchando meu lençol, plena 6h30 da manhã. Vai confiar no garoto. Chuchando meu lençol, as perninhas chegam a estar pra cima. Ó a cara do safado. É um chuchador de primeira categoria. Tá vendo a cara desse sem vergonha? Peguei ele em flagrante. Tá vendo? Olha os olhinhos dele. Chuchadorzinho. Sai daí, seu cabra safado.